Ó, pessoal, a gente tá aqui, ó, na Índia, andando aqui. E aqui os caras te param assim do nada pra trocar ideia, pra explicar, falar da Índia. Vem aqui. Ele falou que a nega parece indiana. Aí ele quer levar a gente no, na loja dele. Aqui é foda, mano. Olha aqui o movimento, mano. E o indiano tá aqui com a gente. Nunca confio no indiano. Eu tô com 10 pés atrás. O cara tá falando que tá ajudando a gente a achar um laundry. E a gente tá querendo lavar roupa. Pode ser que ele esteja ajudando mesmo. Thank you, bye bye. O cara indicou uma lavanderia aqui pra gente. A gente tá botando roupa pra lavar, né? E eu sei que pode ser um pouco de preconceito meu, mas eu tô desconfiado de todo mundo aqui. Então, porque os caras são meio malandro aqui. Então o cara parou a gente ali, ficou conversando um tempão. Queria levar a gente na loja dele. Aí a gente falou que tava indo na loja de roupa, né? Na loja de roupa não, a lavar roupa. Ele indicou essa lavanderia aqui. Aí o cara tá até aqui, ó. Aqui. Não sei qual é a dele, mas acho que ele só quer levar a gente na loja dele ali pra ver se a gente compra alguma coisa, né? Mas é foda, mano, você confiar nas pessoas aqui, porque pelas histórias que você escuta, pelas coisas que as pessoas falam, né? É complicado, né? Então eu fico pé atrás de todo mundo. Pode ser preconceito meu, mas foda-se. A gente tá andando aqui, estamos indo na loja do cara ali. Vamos ver a loja dele, né? Realmente, se tiver alguma coisa legal, a gente compra. Aí, pessoal, o cara quer fazer a propaganda dele aqui. Pra quem vier pra Índia, né? É, what's the name? Textile Bazaar. Textile Bazaar. É o nome da loja do cara. A gente vai lá dar uma olhadinha, ver como que é. Acho que o cara é de boa, pessoal. Acho que ele não vai querer dar de malandro com a gente, não. Olha, aqui é assim, ó. Vaca no meio da rua. Pô, mano, loucura total, hein? Aí, ó, vaca na rua, cachorro, os caras aqui no lixo. Mano, algo fora do normal, sim. Outra realidade. Pode ter gente que esteja assistindo o canal agora falando que merda de lugar que você foi. Pessoal, eu gosto de conhecer os lugares, entendeu? Eu vou pra ir só pra lugar chique, porra, você fica numa bolha. Então, estamos conhecendo aqui, ó, a Índia. Toda a realidade aqui. Estamos indo lá na loja do cara. Vamos mostrar um pouquinho como que é e tal. Mas é um caos total esse lugar. Olha só, pessoal. A gente andando no meio da rua. Vem, preta. Eita porra, mano. O cara aqui tá guiando a gente. Puta que pariu, mano. Nunca vi nada igual. É loucura. O cara tá falando aqui que se a gente se vestir de indiano, vai evitar os golpes aqui, porque eles vão achar que a gente é daqui, principalmente a nega. Então eu acho que ele tá falando isso pra gente comprar a roupa lá na loja dele, né? Mas tudo bem. O maluco parece gente boa, pessoal. Vamos ver o que tem no final. Eu só confio mesmo depois de saber qual a proposta dele. Aqui é a loja do cara. É loja de roupa. Vamos entrar aí para conhecer. Hello. Hello, hello. How are you, sir? E aí, irmão? Please, good evening. Ah, realmente a loja mesmo, cara. Assim, o cara não quis dar uma de malandro, não. Tell you what we have here? E aí, irmão? A nega vai ver uma roupinha de indiana para ela. Tem umas gringas ali. Vem, nega, alguma roupinha. Interno, ó, pra homem. Ah, pessoal, aqui, ó, trouxeram água. Thank you. Trouxeram água, o cara tá aqui. Tem as roupinhas aqui, ó. So, you know, o cara vai explicar as roupas pra ela. Kind of dresses for lady. One, you will get Punjabi. Realmente era a loja do cara. O cara tava na rua achando cliente pra loja, né? Então, não tem golpe, não. Foi realmente preconceito meu antes. Porque é foda vocês confiarem nas pessoas, né? Acabou de assistir um corte do meu canal principal. Caso você queira ver o vídeo completo, tem um link aí na descrição. E acompanhar minha volta ao mundo.